que traz o jornal? A vaca do Sr. Cooper teve 2 bezerros. E a estátua da Liberdade foi inaugurada na ilha de Bell. É verdade. E que seja sempre o símbolo do nosso continente. Sr. Johnny, por que será que o Sr. Dillard nunca escreve nada sobre o circo em seu jornal? Eu não sei bem, Corte. Mas acho que é porque não somos suficientemente importantes para um destaque. Além do mais, o circo está sempre mudando. Um dia numa cidade, outro dia noutra, nunca se fixa em nenhum lugar. E agora que estamos no acampamento de inverno? Aqui pelo menos acontecem coisas importantes. É, você tem razão. Por que não escreve uma carta a esse Sr. Dillard, que é o editor? Tem razão, irei vê-lo quando for à cidade. Onde poderei encontrar Tim Champion? Provavelmente está em seu escritório. Eu o acompanharei. Ei, patrão, o senhor aqui deseja falar. Você é Tim Champion? Você sabe muito bem quem sou. Quer que eu traga por aqui, Summers? Venha, para trás, Thomas. Como xerife dessa cidade, trago-lhe uma notificação para desocupar esse terreno. Você deve estar enganado, Summers. Tenho um contrato de 20 anos de arrendamento. Esse contrato tem uma cláusula de utilidade pública que dá direito à cidade de anulá-lo. Disse de utilidade pública? Se quiser, informe-se no escritório do prefeito. Eu apenas cumpro com o meu dever. Ninguém nos fará sair daqui somente por uma simples cláusula. Vamos nos defender no tribunal. Como quiserem. Até logo. Eles podem nos obrigar? Não sei. Há um advogado na cidade chamado Bill Logan que poderá nos dizer. Vamos até lá. Vencemos! Vencemos! Meus parabéns, Bill. Eu é que devo agradecer. Se não fosse pela ajuda de vocês todos, eu nunca teria vencido. E devo também a você, Frank. Você será um bom prefeito. Nosso antigo prefeito fugiu apressadamente quando soube como iam as eleições, mas não creio que vá muito longe. Espero que ele venha conhecer a nova cadeia por detrás das grades. E não precisam mais preocupar-se com esse contrato. Podem ficar em suas terras quanto quiserem. Obrigado. Senhor Dillard, agora que está tudo em ordem, eu posso continuar como aprendiz de repórter? Não. Porque de hoje em diante, você será meu repórter principal.